mano. Caralho. Oxi. Ué, cadê o Jack? Não tava aqui em cima? Sumiu. Ah, não, tá ali, pô. Tava sem ver ele, então. Tá com saudade dele? Não, eu ia cantar de alegria que ele tinha ido embora só mesmo. Tem um animal que me lembrei, velho. Que tem tipo um rabo desse, velho. Ele é esticado, parece um furão. Ele parece um furão. O cara que tem 20 filhos. 20. 20 filhos. 20? Caralho. O Rapaz, cara é rico, tá rapaz, ligado? O cara caga dinheiro, tá ligado? Pergunta ótimo, tanta. seja muito bem-vindo. Teve. Agora teve 14, né? Na verdade teve mais, né? Mas tudo foi de Vai chegar a 20, raspacinho, vai chegar a 20. tá ligado? Não, pai, já chegou já. Relaxa. Já chegou em 100 já. Padre, vai se fuder. E segundo, Porra! sim, eu aceito me casar com a Maria Sérgio. Até porque tenho a oportunidade de cada dia me apaixonar por ela de novo. Sinceramente, ela já me salvou de muita situação. E, bom, eu vou fazer de tudo para honrar o nome de Tem voz preto e roxo. Fofa, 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 fofa. Oi. Volta ao normal. Mano, se eu fizesse isso, ia parecer um nerdola do Porra, Best, você é foda, Best. Porra, Ora, Quite, tu é moral, tu foda, devendo meu mano. Hermes. Tá me devendo 50 dólares, filha da puta. Quando é que você vai pagar? Rádio é um camisero. Estamos aqui há mais de uns 40 minutos, né? Comida até agora não tem nada. Caramba, tadinha da senhora Esther com fome, cara. Só vê. Uma forma. Pode. energética e café. Porra, não para um minuto. Nem pra digitar não para. Depende. Depende. É pra dar um tiro no Não, Jack. É pra velho. dar um tiro no Jack. Tem Spas 12, Tem Glock Spas 12, Glock semiautomática, semiautomática, Kar 98. Kar 98. Fui Por fazer que minhas será que eu coisas não também. respondi, Jack? Eu não sei, você não me fala. Ô, Jack, olha as mensagens acima e lê o que eu mandei pra você e você não respondeu. Quando você voltar, avisa. É...